Esportivo aqui com o Bené, goleiro menos azado da competição, mas creio que de nada valia, o título seria melhor, né, Bené? É, com certeza, o título de goleiro menos azado é o reconhecimento do trabalho que a gente faz no dia a dia, certo? Eu que treino bastante, eu tô com 35 anos de idade e sou um exemplo aqui para a juventude no Vale de Quiriçá, certo? É, vice-campeão sim, eu me sinto orgulhoso, certo? Perdemos o título de muita importância, a gente queria muito esse título, mais uma vez perdemos para São Miguel. Mas infelizmente São Miguel jogou melhor, mereceu sim sair daqui com o título de campeão. Na semana passada nós dizemos o seguinte, quem ganharia era o torcedor porque seria um grande jogo. Já precavíamos isso e isso aconteceu. Com certeza, é um duelo já, São Miguel das Matas e IAM já se trata aí, é uma rivalidade antiga da região, mas é uma rivalidade sadia. Quem esteve presente aqui ganhou muito nesta tarde de domingo, certo? Um espetáculo de futebol. E mais uma vez, São Miguel conseguiu aí uma proeza de, mais uma vez, conseguiu o título em cima da equipe do IAM. Vá pra oração, muito obrigado. Tá ok, muito obrigado a vocês. Aqui com o Esquerdinha, a equipe lutou o tempo todo, cresceu no segundo tempo, mereceu a vitória, mas a vitória foi com São Miguel das Matas, não tira teima. Agora, 3 confrontos para São Miguel, 2 pro Real, Esquerdinha. É, o jogo começou bem, a gente acabou cometendo uma falha ali, saiu o gol. E aí a gente mandou no jogo, nada de o gol sair, mas é isso mesmo, jogo quem não faz toma, mas o São Miguel tá de parabéns. É uma equipe muito boa, entendeu? E o próximo ano aí a gente vir mais ativo, mais esperto para chegar, for para a final com eles, já a gente venceu o 40 aí? 39. 39, não chegou aos 40 ainda, mais inteiro, como um menino de 20 anos. É porque eu me cuido, né? Treino a semana toda, eu treino, me cuido. Agora, quando tá acontecendo os campeonatos, eu tô bem, né? Bem preparado para mostrar, né, meu talento. E isso aí, bola para frente. Tancredo Neves, a equipe campeã. Aí agora, preparar agora para Tancredo Neves, né? E a gente também foi despreparado também, né, aqui e lá, entendeu? E com fé em Deus aí agora ver o campeonato lá em Itabaína. Obrigado. Valeu, obrigado. Rede Criativa de Comunicação no Estádio Municipal de Ubaíra com Vladson dos Santos Freitas, mais conhecido como Boca, comandante da equipe do AM. A equipe lutou o tempo inteiro, mas o título ficou com São Miguel das Matas. Um jogão, 1-0 ferrado, Boca. É pra você ver, foi final de campeonato desse jeito, né? Chegou na final, tem os times que era bom. O Flamengo é o seu time, o AM tem o seu time também. E nós você viu com um jogo desse aí, a gente mandando o jogo o tempo todo, infelicidade, numa bola, a gente tomou um gol e a gente perdeu o título num gol que a gente tomou, numa bola. Participando das duas competições, isso influenciou no resultado daqui, porque teve que romper a equipe, mandar metade para Tancredo Neves, deixar uma outra metade aqui? E muito, que você vê com um grupo fechado para um campeonato, para 2 campeonatos, você divide um, já faz falta no outro com a equipe, entendeu? Então lá, como o de lá ganhou de 1-0 lá, classificou para as quartas de finais, a gente teve 1-0 lá em Venceslau, então classificou, a gente perdeu um título aqui, mas a gente vai recuperar lá, com fé em Senhor Jesus Cristo, vai recuperar lá. Mas é o preço que paga uma grande equipe como é o AM, né? É um preço, uma derrota dessa, um tiro desse, você não pode perder. Mas, infelicidade, a gente pegou um time melhor também. Time do São Miguel. Exatamente, é difícil demais. Você fazer um grupo para dois campeonatos amador, é difícil para um clube, é difícil. Obrigado, Boca, um abraço forte. Boa sorte para você, velho. Rede Criativa. A força da comunicação na internet.